Opa, sejam bem-vindos a esse vídeo. Se você clicou aqui é porque você tem muitas dúvidas, quer ter mais informações sobre esse produto chamado Trinoxidil, né? Se realmente ele funciona, se realmente ele dá resultados aí na sua queda de cabelo, para dar mais volume na sua barba, tá? Para tirar aquelas falhas, se ele serve, né, para calvície. Eu decidi estar gravando meu depoimento. Eu estou fazendo uso do Trinoxidil, então eu queria estar contando toda a verdade para vocês. Só peço que vocês me acompanhem até o final desse vídeo. Também quero passar avisos, alertas importantes para vocês não estarem jogando seu dinheiro no lixo, ter a maior dor de cabeça e a maior frustração, beleza? Bom, eu acabei adquirindo, né, o Trinoxidil. Eu já tomei alguns remédios que eu estava com uma queda de cabelo intensa. E acabei passando muito mal, então acabei só jogando dinheiro fora com esses remédios. Acabei já usando shampoo, condicionador para queda de cabelo. E uma coisa que me incomodava bastante também era a minha barba, porque só crescia aqui o bigode, a parte aqui do cavanhaque e essa parte aqui no fundo, aqui na costeleta. Então essa parte já era bem falhada. Essa parte também não crescia de jeito nenhum. Vocês podem ver, ainda tenho uma falha aqui, porém eu ainda estou fazendo tratamento, né, com o Trinoxidil. Minha queda de cabelo intensa, eu tava com uma falha muito grande aqui, que teve um tempo que eu cheguei até a usar boné, porque eu tinha até vergonha de sair na rua, né? Muitas vezes eu deixava de sair, com os amigos para algum lugar, para uma balada, porque eu tinha vergonha de estar saindo. Chegou já um tempo que eu tinha que raspar, né? Raspava toda a minha barba, deixava minha cara bem limpa, porque as falhas também na minha barba me incomodavam bastante. Inclusive, vou deixar uma foto aqui para vocês verem, tá? Aí um antes aí, de quando eu tava com a barba que eu raspava. Isso me incomodava muito. E aí, de tanto usar, né, esses produtos que nada funcionava, eu nessas pesquisas, né, comecei a pesquisar na internet, acabei encontrando o site oficial do Trinoxidil. Desse tônico capilar. Inclusive, vou estar deixando para vocês aqui, primeiro link da descrição, primeiro comentário fixado, o site oficial onde eu comprei o meu. Chegou tudo certinho. Quando eu fiz minha compra, né, fiz a compra do meu cartão do maior kit, já chegou todo o acesso ali no meu e-mail, do rastreio do produto. Achei que chegou até muito rápido, tá? Em 10 dias já chegou na minha casa. E o Trinoxidil, ele é um produto 100% natural, então ele não ia fazer mal à minha saúde. Ele é um spray, tá? Que você vai borrifando ali nas partes, que você quer, né, eliminar a queda de cabelo. Se você tá com muita calvície, então você aplica o spray e faz a massagem e deixa agir ali de 3 a 4 horas. O Trinoxidil, ele vai ajudar, tá, nos folículos capilares, ele vai ajudar no crescimento do seu cabelo para crescer mais forte e saudável. Então ele vai agir, né, nas falhas que você está tendo ali também na sua barba, pode ser nas entradas, né, naquela calvície ali que incomoda bastante. Então eu comecei, né, a usar o Trinoxidil a partir do momento ali que chegou na minha casa. Eu já comecei a ver a bula ali como funcionava, da forma que eu expliquei para vocês, e já comecei a usar. Fazem 3 meses que eu estou usando o Trinoxidil, ainda tem alguns frascos para mim estar terminando meu tratamento. E vou falar para vocês, me ajudou bastante. Minha queda de cabelo, o Trinoxidil eliminou, porque toda vez ali que eu acordava, via o travesseiro, estava cheio de cabelo. Quando eu ia pentear, né, depois que eu saía do banho, caía bastante cabelo ali, ficava bastante cabelo no pente. Eu cheguei a parar ali, ficava até 2 dias ali sem lavar o cabelo, tá? Porque a queda era intensa. Hoje não, hoje eu uso o Trinoxidil, fico um dia sim, um dia não, sem lavar o cabelo. O Trinoxidil fica agindo. Minha barba, vocês podem ver aqui, está fechando aqui, que ela não fechava de jeito nenhum. Eu vou até fazer o cavanhaque esse mês quando eu cortar. Podem ver que aqui, ó, é mais claro, né? Porque tá começando a crescer bastante aqui minha barba nessa parte. Essa parte ainda tá crescendo ainda, ó, mas vocês podem ver que já tá começando a preencher bastante. Então, no decorrer do tempo que eu vou usando o Trinoxidil, ele vai ajudando aí nessas partes aí que estão falhadas, né? Então, os remédios que eu já usei, que eu já gastei dinheiro, cara, o Trinoxidil foi o único que me deu resultado, o único que me ajudou bastante, e até minha autoestima melhorou muito. Quando eu vou cortar o cabelo, eu às vezes passo uma química ali para deixar um pouco mais liso. Já posso passar, né, por conta do Trinoxidil, que me ajudou muito a deixar o meu cabelo mais forte. Meu cabelo tá crescendo bastante, ó. Pode ver que eu tenho um cabelo grande,
porque eu comecei até a raspar o cabelo baixinho também por conta da queda para ver se diminuía e não diminuiu. E agora depois do uso do Trinoxidil, tá? Me tornei um novo homem. É, minha autoestima melhorou bastante, tá? Quando eu saio ali, vou cortar meu cabelo, já consigo fazer meu cavanhaque, deixar meu cabelo ali da forma que eu quero. Um alerta que eu quero passar para vocês aqui é para vocês tomarem cuidado. Se vocês é digitar, né, Trinoxidil aí no Google, qualquer outro site, vocês vão encontrar aí, às vezes com bastante desconto ali para chamar sua atenção. Tomem muito cuidado, tá, para vocês não caírem em golpe, tá? Um amigo meu pediu, né, quis comprar o Trinoxidil, que ele viu meus resultados, ele tava com a calvície intensa de tanto usar boné, e ele acabou comprando aí em site de terceiros, falou que tá uma promoção boa, acabou perdendo dinheiro. Tome muito cuidado com isso, tá? Para você não ter a maior dor de cabeça e a maior frustração aí com esses sites falsos, para não chegar nenhum produto falso aí na sua casa. Bom, eu espero ter ajudado vocês. Espero que esse vídeo tenha ajudado. Caso tenha alguma dúvida, entra no site oficial que eu deixei aí abaixo ou deixa um comentário aí que eu vou estar respondendo, beleza? Espero ter ajudado, valeu e até a próxima.